Boa noite. Boa noite. Pode-se apresentar. Meu nome é Ben, adjunto treinador do curso da seleção da comunidade moçambicana. Como é que esperou o vosso jogo? O nosso jogo, tínhamos um jogo bem preparado e o jogo correu bem, e o que não gostamos é da arbitragem, que não foi coisa boa, que a arbitragem não soube mesmo a arbitrar o jogo como deve ser. Mas tendo em conta que fizemos um bom jogo e estamos a gostar aqui do torneio, aqui está sempre bem preparado. E o próximo jogo, perdemos aqui com o Brasil e prometemos que próximo jogo viermos aqui fazer um bom jogo como deve ser. Quais são as ambições da equipa no torneio? Até onde quer chegar? As ambições da equipa, temos vindo a preparar o curso esta semana toda, que é ganhar todos os jogos. Infelizmente perdemos este jogo e estamos conscientes, com o Mr. Michel, estamos conscientes do trabalho que temos vindo a fazer e prometemos ao próximo jogo entrar o curso em grande. O que é que achou da organização da nova liga? E a organização está boa, é importante ver esse tipo de organização, e que haja mais esse tipo de torneios e essa organização, que vamos sempre avante. Muito obrigado e até a próxima. Obrigado, nós. Muito obrigado.